Pessoal, vou convidá-los então para degustar uma cachaça junto com a gente, conversarmos à vontade aí, né, sobre o trabalho, sobre a cachaça, sobre o livro, e agradecer muito a presença de todos vocês num dia complicado como hoje, né, de muita chuva. E muito obrigado mais uma vez em nome da APACAP e que vocês possam curtir o nosso trabalho e apreciar. Muito obrigado. Olá pessoal, sou o Lúcio Gama, da APACAP, Associação dos Produtores de Cachaça de Paraty. Estou aqui para apresentar para vocês o livro Mucungo, a História da Cachaça em Paraty, que a gente está lançando hoje pela associação. É um livro que fala da história de toda a vila de Paraty, a cidade, o crescimento da cidade e o quanto a cachaça participou e esteve presente junto durante toda essa história, além de resgatar as ações dos últimos 20 anos da cachaça em Paraty, onde teve um processo de retomada muito grande do setor. Que vocês possam ler, conhecer mais do nosso trabalho, da nossa história e da nossa cidade. Viu? Mucungo é o vinho da cana, pronto para ser destilado a cachaça. Paraty, a única cidade do Brasil que produz cachaça e tem um nome próprio para o vinho da cana, que é o nosso Mucungo. Venham conhecer toda essa história. Lúcio Gama, momento importante para Paraty, a história? Sem dúvida, Domingos. É a oportunidade que a gente tem de colocar um pouco mais da história da nossa cidade, da nossa cachaça, para que todo mundo possa conhecer e degustar, né, todo esse caminho que a cachaça Paraty trilhou até aqui. Pablo Leão, momento importante para a história de Paraty, você que já trilhou pelo caminho do ouro, hoje pelos caminhos da cachaça? Pois é, muito interessante, Domingos. Eu fico feliz de estar aqui, terminando mais um trabalho, consciente de que essa participação do pessoal de Paraty é muito importante e fico feliz de poder estar aqui com vocês. Muito obrigado pela oportunidade. Norival da Silva Carneiro, você acompanhou esse processo quando no Fórum Delis Agenda 21 você foi defender o projeto da cachaça de Paraty. Daquele projeto que você apresentou junto com o SEBRAE, que conseguiu os recursos, sim, como é que você vê hoje toda essa história da cachaça? Depois de tudo isso, daquele lançamento do Fórum Delis, nasceu no pensamento da APACAP esse livro, culminou no livro hoje lançado aqui nesse evento, Mucungo. Mas antes disso, muitas coisas aconteceram boas, né? Toda a revitalização do Parque Produtores de Cachaça em Paraty. Isso foi muito importante. Tivemos a indicação de procedência, estamos buscando a ADO e tudo isso nós pensamos bem, então resolvemos, a APACAP resolveu narrar tudo isso e lançar um livro chamado Mucungo. Muito importante hoje esse lançamento desse livro na história da APACAP. Celso Merola, um grande entusiasta da cachaça de Paraty. Você acompanha o movimento da gastronomia sustentável e sim, a cachaça foi o primeiro produto da gastronomia sustentável. Mas teve um momento marcante, foi quando lá no Clube de Engenharia, né? Foi ali o grande momento? Sim, a gente... É dentro desse processo aí de valorização dos produtos do Rio de Janeiro, dessa ligação do produtor, né, do produtor familiar, do pequeno produtor, a gente fez um evento no Clube de Engenharia, né, e foi marcante a participação de Paraty. Era o início do trabalho da gastronomia sustentável, né? Então a gente teve uma série de produtos aqui da região lá, né, que foram muito bem recebidos por todos, né? Eu acho que foi muito interessante aquele evento. Eu super emocionado de estar aqui. Esse foi um trabalho que a gente construiu a muitas mãos durante muito tempo, né? E foi muito legal. O resultado agora que a gente vê, isso é muito interessante, muito bom. Alvani Leal de Souza Silva. Um grande engenheiro agrônomo que acompanhou todo o processo da cachaça de Paraty. O que representa esse momento com o lançamento desse livro? Esse momento é um momento extremamente importante, onde a gente consegue colocar aí, né, num documento, num livro, eternizando aí a história da cachaça, desde o início da história dela,
até o trabalho que eu tive a oportunidade de fazer parte, né, de contribuir um pouquinho com a inovação, com a tecnologia e a proteção de todo esse patrimônio histórico, intelectual, que é a cachaça de Paraty, que a gente está aqui celebrando com o Mucumbo, história da cachaça de Paraty. Marco Max participou desse processo do Fórum Delis, que gerou o projeto da cachaça, através da sua ex-esposa, Maria Auxiliadora da Bela, que foi uma grande entusiasta, quer dizer, acho que é a mãe desse projeto todo. É muito saudoso. O que, que a gente poderia relembrar desse momento tão bacana desse projeto? É, muito obrigado, né, pela essa oportunidade de relembrar com muito orgulho, né, da minha saudosa esposa Maria Auxiliadora da Bela da Silva. O que eu posso dizer, em resumo, ela administrou o Balcão Sebrae visando sempre o resultado máximo e foi isso que foi obtido aqui na municipalidade. O resultado máximo na cachaça, com a upgrade, né, do setor, e hoje é uma referência nacional. E para você conhecer Paraty, tem que vir conhecer os alambiques e comprar a cachaça de Paraty. Obrigado. Então, Dudu, fazendo uma breve história, em 2000, aquele projeto do Delis Agenda 21, que o Norival, né, apresentou junto ao Delis Agenda 21, dali nasceu o projeto de revitalização da cachaça. Depois desses praticamente 20 e poucos anos, hoje nós estamos lançando um livro. O que que isso bate na sua cabeça? Qual a tua sensação sobre isso? Assim, eu acho que eu vou até antes disso, né? Até os nossos antepassados todos que vêm trilhando esse ofício, né? De fazer cachaça, de viver da cachaça e desfazer isso. E quando culminou aí mais ou menos da data que você falou aí, 97, 98, a vinda da amadecidadora, do Sebrae e da Agenda para a Paraty, essas ações que juntou a questão do associativismo nosso, que foi criado a APACAP, que isso que a gente conseguiu juntar todos os produtores para um bem comum, que hoje, dia 6 de janeiro, a gente está conseguindo traduzir isso num livro, esse trabalho todo que nossos ancestrais fizeram, e agora essa história recente que nós estamos participando, estamos trilhando agora, está agora materializada e imortalizada nesse livro, que a gente fez com tanto carinho, contando um pouquinho das pessoas, para as pessoas que não sabem o quão é importante a história da cachaça, a cachaça em Paraty. Então, esse trabalho que a gente vem desenvolvendo depois foi combinado também com a indicação geográfica de procedência. Agora, se Deus quiser, nós vamos ter a ADO, Denominação de Origem, que para o futuro vai fazer parte também da história, sendo também a primeira DO. Então, eu acho que a PACAP, a Cachaça de Paraty está de parabéns, e a gente, os novos, novas gerações que vier também, seguir com carinho que nós estamos trilhando hoje. A Cachaça de Paraty foi o primeiro produto certificado pela Gastronomia Sustentável, não é isso? Isso, positivo, é um dos primeiros produtos, primeiro produto, né, certificado pela Gastronomia Sustentável, e que a gente continua a tradição até hoje aí, né? Paraty é meu peixe é Paraty, Paraty é minha cachaça é Paraty. Paraty é nossa cachaça? Com certeza Paraty é nossa cachaça. É um produto que foi trabalhado com muito vigor, com muito entusiasmo por todos os parceiros e principalmente pelos alambiqueiros para transformar essa cachaça num produto de qualidade que Paraty se orgulha em possuir.